Play 5, bosta. Só tem um UFC merda aqui, ó. 350. Mano, vou fazer o seguinte, ó. Eu tenho 4 UFC, 300 pau cada. 4 UFC. Fala assim, não, tem que vender 4 UFC aqui. 300 pau cada. Tô dando 20% de desconto aqui, quase. Cuida bem, cuida bem. Então não tem Play 5. Ó, ó, japonês só tem 5 jogos aqui, então compra essas merda aqui, beleza? Air Boulders, 260, tá com 30%, mano. Ó, sabe quanto é 260 menos 30%? Ó? 260 menos 30% vai sair 180 contos aqui, mano. Pokémon com brilho, 150. Pokémon sem brilho, mas é o 2, 150. Pikachu, 110. Baseball, 40. Human Grand Prix, 80. Da sua mareca. Jogos de 64, 20% de desconto. Book Bumble, 240, sem berço, sem manual. Wipeout, 280. World Cup, caixa de locadora, 180. Forsaken, 470. Dark Rift, sem manual e sem berço, 230. Hércules, 480. Majora's Mask, caixa repro, jogo repro, não tem desconto, R$150, é uma repro, quer? Pole Position, 180, Fusca, 180, Dark Rift, 100, Pilotwings, 140, Toy Story 2, 160, Work Bumble, 160, Missão Impossível, 160, Turok 2, 220, Quake 2, 240, Ridge Racer, 140, Yoshi Story, 190, Aero Fighter, 140, Pokémon Snap Relabel, 160, Knight Edge, 100, Perfect Dark, 240, F-Zero X, 210, Valderrama, 120, vocês nem sabem quem é o Valderrama, isso que é o pior. Yoshi Story Relabel, 160. Nagano, 140. NBA Runtime, 120. Bugs Life, 160. Boostia Movie 2, 160. Pokémon Puzzle, 140. Exen, 160. Clay Fighter, 120. Forsaken, 210. Donkey 64, 320. Star Fox 64, 220. F1 Grand Prix, 140. Stream G, 190. Biofreaks, 140. Star Soldiers, 360. Quest 64, 240. Mano, tem duas Light Phaser aqui, as duas estão iguais. 350 não, R$300 cada, beleza? 300 cada. Euclides Leo Rodapé. Everdrive de Super Nintendo, esse é o simples. R$300. Everdrive com chip DSP, 450. Esse aqui tem o Mario Kart, o Pilotwings e mais 10 jogos. Everdrive Pro SD to SNES, o melhor, R$800. Everdrive de 64, 450. Everdrive de Master System, 300. Everdrive de PC Engine, 300. Para você que gosta de PC Engine, ou para você que tem aquela versão branquinha, que não tem saída V, ó que legal. É um adaptador, ele tem saída V, saída componente, saída para o cabo de mega, e ele vai diretão, ó. Você só encaixa, beleza? R$240 para quem tem aquele branquinho, primeira versão, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6 joguinhos de Pokémon, verde, amarelo, azul, branco, vermelho, roxo, cor de rosa, pirata, chinês, R$400, Game Watch do Zelda, R$420, Game Watch do Mario,
450. Aí, o Mario tá subindo, esse Mario aí tá subindo, hein? DS Lite Rosa, 550. DS Vermelho, é o Lite também, 550. Item da coleção do tiozão. Esse aqui é a Irem, que é a produtora desse jogo, do Metal Storm. Relançou o jogo, tem uns 4, 5 anos. E ela relançou como se fosse um Limited Run. É um jogo de Nintendinho, que vem com o robô e o Caramba 4. É a Retrobit que lançou, aliás, tá? É um Limited Run. Particularmente, eu não quero vender. Porém, eu vou vender porque eu tenho que fazer um outro investimento. Valor, R$2.000. Ele vem o Metal Storm, o robô e uma porrada de coisa. Um iPhone 13 Pro Max Sierra Blue, 256 GB, zero. Bateria em 100%, beleza? Se eu não me engano, era da Bruna, tá? Aí a Bruna atualizou e trocou o dela no Apple Care, então é um aparelho praticamente novo. Acho que foi isso, não sei. Valor com desconto. O rato queria 4,5, mas eu tenho que sacanear o rato, né? 4,200. Aniversário dele, né? Ele merece. É, aniversário dele, sabe como é, né? 4,200. Pode procurar aí que tá tudo 4,8, 5 mil.